shit. Olha, vai, vão vocês pela esquerda! Vão vocês pela esquerda! Aqui Besta 01, informa a facção que detectámos o cientista. Repito, detectámos o cientista. Para, para o disparo! Para o disparo! Vamos no ar! Vamos no ar! Bora, bora, estão todos mortos, bora! Thank you.
tá aqui, ó. Então, procurando.